Talento de Mulher, com a apresentação de Bibiane Kishel. Começa agora o Talento de Mulher, o seu talk show da TV Sudoeste. E como é bom ter a sua companhia em mais uma semana! Que alegria poder estar com vocês. O Talento de Mulher é para toda a família e é produzido com muito carinho. E como vocês já sabem, aqui conhecemos juntos histórias inspiradoras de mulheres que fazem a diferença em nossas vidas e na sociedade, ecoando transformação e emoção. Então, venha comigo, porque o programa de hoje nos inspirará a viver a vida com mais paixão e poesia. E hoje teremos a participação da doutora, membro fundadora e ex-presidente da Academia de Letras e Artes de Pato Branco. Ministra da Ordem Franciscana Secular, é membro do Rotary Pato Branco Sul e comendadora da Academia de Letras de Goiás. Também é acadêmica correspondente da Academia de Letras e Artes de Valparaíso, no Chile, e da Clave de Buenos Aires. É autora de diversos livros em diferentes idiomas. Convido todos vocês a se encantarem com bate-papo com a nossa talentosa Neri França Fornari Boquese, Por gentileza, dona Neri, seja bem-vinda. Que bom estar aqui. É um prazer recebê-la. Sinta-se à vontade, obrigada. muito obrigada por aceitar o nosso convite. Eu que agradeço. Sinta-se em casa, por gentileza, então. Vamos ao nosso bate-papo, que honra recebê-la, conversar um pouquinho sobre a sua vida, sua trajetória profissional, que tem tanto a nos falar. Uma grande trajetória profissional como educadora, como professora. Então, sinta-se em casa mais uma vez, repito, e digo, né, a gente fica muito feliz e grato com a sua presença. Que bom. Eu sou professora, né? Eu saio na rua, daí me chamou professora, dei meus netos assim, mas nona, só se chamam de professora? <laughs> eu falo sim, porque eu lessionei 48 anos e seis meses, né? 48 anos. E seis meses é um tempo muito longo, né? Quantas, então, quantas décadas e quantas famílias foram formadas, quantas pessoas passaram pelas suas cois... e filhos. professora, o meu pai mandou dizer que ele foi seu aluno lá no Agostinho Pereira. Gerações, Você... gerações, mais de gerações. Que legal. Isso é uma menin. alegria muito grande. Sem dúvida, deve ser uma satisfação muito grande. Muito grande. Poder fazer parte da educação, da formação de tantas famílias De tantas, de tantas famílias pessoas. e ver o Pato Branco crescer. Sim. E se tornar o que é hoje, né? Quando eu cheguei aqui, na década de 60, era muito pó. Muito pó, muito pó, muito barro, muito barro, né? E essa cidade se fez tão rápida, tão ligeira, não é? Ela cresceu assim. A senhora cresceu junto com o Pato Branco? Conjunto com o Pato Branco. <laughs> Então, isso é uma satisfação muito grande. Aqui nasceram meus filhos, nasceram meus netos. Aqui eu me casei, né? me formei profissionalmente. Que coisa boa. Então... Porque a gente vai contar toda essa história em detalhes, Nani. Verdade. Porque eu quero saber o seguinte, a senhora é natural do Rio Grande do Sul, né? Sim. Eu Mas muito assim... Muito. Com muito orgulho, né? Então, quando. E diz aquela história assim: quando nasceu o Quero, Quero, cantou? Como que essa história conta pra gente e como que foi a sua infância? Com quantos anos a senhora veio então a Pato Branco? Olha, eu geralmente, onde eu vou escrever, sempre existe a poesia. Sim. Não tem como sair dela. Né? E daí, lá no Rio Grande do Sul, o Quero, Quero é a ave símbolo do Rio Grande do Sul. Uhum. E onde os meus pais tinham a casa, era um gramado muito grande. E o Quero Quero devia estar por lá, né? Então eu coloquei poesia no meu nascimento. Era um domingo, de manhã, quase meio-dia, né? Então eu coloquei que os Quero Queros também festejaram a minha chegada, né? E ficou tão bonito isso. Isso, isso é bonito. E a senhora leva essa poesia para a sua vida? Para a vida, né? Gente, tudo que eu escrevo, tudo o que eu faço. Sempre tem que ter alguma coisa de poesia, porque está no sangue, né? Sem dúvida. Eu sempre gostei muito de escrever, mas quando eu me alfabetizei, a, tinha a cartilha o primeiro ano. E nós éramos em duas alunas que fomos junto com o primeiro ano. Então a alfabetização não foi assim nos moldes como devia ser. Daí eu escrevia tudo errado. Trocava o P com o B, o T com o D, é o M com o N. E a professora lia o que eu escrevia como eu escrevia, né? Sim. E daí, claro, era uma gargalhada só. E aquilo me truncou. <laughs> daí, Meu quando Deus. eu fiz a escola normal, que hoje é o magistério, eu entendi o porquê da minha dificuldade, né? Daí, eu comecei a escrever de novo com dicionário na mão, né? Hoje a gente não precisa mais, porque o próprio computador já ajuda a gente, né? Sim. Para poder suprir. Essa deficiência que eu tive de alfabetização. Mas eu sempre gostei de escrever, escrever histórias, escrever poesia, contar coisas que eu imagino. Contar histórias. Contar histórias, sempre, sempre. Dona Neri, a senhora então chegou na década de 60 aqui em Pato Branco. 11 né? de fevereiro de 60. Recordo até a data. Com quantos anos a senhora estava? Eu ia completar 13 anos. 13 anos. E como que a senhora construiu a sua história aqui em Pato Branco? Como foi a sua história com a cidade? Como a gente brincava até no início, a senhora cresceu junto com o Pato Branco. Então, aos 13 anos, chegou aqui na cidade e teve a sua adolescência, a sua busca pelo conhecimento, pelo aprendizado. Como que foi essa Aí, história? Lá em casa, ah, sempre foi o sonho dos meus pais que a gente estudasse. Não é? A gente tinha lá em Santa Catarina porque do Rio Grande do Sul eu fui para Santa Catarina de Santa Catarina que para o Paraná uhum. a gente tinha uma sessão econômica muito boa e daí de repente a gente perdeu tudo aquilo então meu pai saiu à procura de um lugar para vir morar e tinha que ser claro um lugar que tivesse estudo para gente sim então ele escolheu Pato Branco e eu lembro que quando ele voltou ele falou que a gente via para o Pato Branco eu acho que eu até chorei, fiquei triste, porque recente patada a patada da revolta dos posseiros, uhum. e daí eu disse: "Mas como que nós vamos para lá, sei lá, eles se matam, né? se Sei lá, tem tanto problema". Mas daí quando a gente chegou aqui, tudo isso já tinha passado, Sim. né? E a gente começou a estudar. E eu sempre gostei muito de estudar. Eu eu ia para sala de aula, não para desfazer o professor, mas eu ia sempre sabendo, principalmente história, geografia, e o, que eles ensinar, casa. o que eles iam ensinar. O que eles iam ensinar. E a senhora tinha livros para ter essa didática, para ser auto-aprender? <laughs> <laughs> a gente, sempre lá em casa, sempre teve muito livro, porque a minha que mãe também isso. gostava muito de ler. E a senhora estudou em quais colégios aqui no município? Aqui em Mato Mato Branco, eu comecei no Agostinho Pereira. Mas Agostinho daí Pereira. eu ia cursar o quinto ano. Eu já tinha feito o quarto ano, né? uhum. Faxinal dos Guedes. Daí eu fui, acho que dois dias ou três no Agostinho Pereira, daí já passei para o Colégio das Irmãs, para poder fazer o quinto o ano. O quinto ano. Daí estudei sete anos no Colégio das Irmãs né? todo o ginásio e toda a escola normal. Nossa, dona Neri. E. e... Tenho certeza que, desses momentos, a senhora recorda, assim, muitas amizades que a senhora se encontra hoje aí na rua. Ai, que saudade da nossa infância, que gostoso, né? Crescer, desenvolver, ter aí a, a, aquele círculo de amizades, que os pioneiros amizade, gente, da sim. cidade, né? Porque, na verdade, são os desdobradores é, né? É, e a gente conhecia todas as pessoas, porque Pato Branco era razoavelmente pequeno, não é Então, a gente andava a pé. A gente vinha são pres... batidos são batidos <laughs> quando tinha barro muitas vezes tinha que voltar para casa trocar de roupa né porque Olha. a gente não tinha como fugir tinha as trilhas dos caminhões né e o resto era tudo barro para subir o morro tinha só... tinha que ser de jipe ou estava subindo ou estava descendo <laughs> ou estava né? descendo ou a gente estava descendo e daí também as turmas de ginásio elas eram mistas, depois da escola normal, só mulheres. Uhum. Ah, eram sempre os mesmos alunos, né? Que então, bom, conservar gente, essas amizades. A gente fez muitas amizades que a gente conserva até hoje. Que Nós bom. temos a turma dos 50 anos, né, que a gente se encontra, que são desde lá daquela época, desde os anos 60 do século passado. Meu Deus, que benção! que privilégio, dona Que é um Privilégio. Nós temos algumas fotos que a gente quer relembrar com a senhora. Dona Neri, dá uma acompanhadinha com a gente naquela telinha ali, ó. Que foto é essa, Dona Neri? Conta pra gente. Essa foto aí é lá em Faxinal dos Guedes. Era um colégio de irmãs, eram as irmãs que licionavam, sabe? Que Aquela professora ali é a irmã Clara, não é? ela um lembra lifo... até hoje o nome. Sim. Como marcou a vida. Lavogel. E era a turma que a gente estudava. Aí devia ser no segundo, primeiro ano para o segundo ano. Era o uniforme que a gente usava. Que bonito, né? hein? Era um uniforme bonito. Uma buena, né? Nossa, Com sim. As meias calçadinhas. E lá em Faxinal dos Guedes, eu fiz o primário. Uhum. Quando eu vim para Pato Branco, aquilo que eu comentei agora há pouco, eu já estava para cursar o quinto o ano. Quinto né? ano. Temos mais fotos, produção? Se puder ir passando para a gente aqui mais alguns momentos importantes. E agora, família! Esse aí foi um encontro lá em casa com os primos do Rio Grande do Sul que vieram aqui, lhe visitar aqui do Paraná e a Matilde lá de São Paulo. É a última foto que a gente tem com a mãe antes dela ficar doente, não é? É mesmo. Eles vieram passada e a gente fez um encontro. Eu chamo isso aí lá, a edícula que a gente tem lá em casa chamo de porão porque vem lá do Rio Grande do Sul, né? Sim que é onde a gente se encontra. Então esses primos aí são todos filhos da Tia Elva, uma tia muito querida. Uh, os meus filhos, as minhas noras estão aí. Que então é, é a nossa família, né? O um encontro. É um encontro de família. De família. E, de família, e eu gostoso com a mãe junto, né? E que eles vieram visitar a mãe também. Sim. E essa, essa é, foto é importante essa também. Essa foto é muito importante. Essa foto é lá em casa. Uhum. É no Poço. É o Roque, o meu marido. E as duas meninas. A que está à direita é a minha neta mais velha, a Giovana. As a outra que está de vermelho é a Vitória. Que legal. Elas escrevem, escreveram também, muito tempo, sabe? A Gostam? Giovana ganhou o prêmio. A Vitória também ganhou o prêmio. Mas agora elas estão assim em recesso escolar, sabe? Sim. Não estão escrevendo muito. Mas eu penso que. É uma época, né? Um tempo. Claro, elas são vão fases. voltar, elas vão voltar a escrever. Seguindo a inspiração Seguindo da avó. Da avó. <laughs> Temos mais algumas fotos para a gente relembrar momentos. E essa, e essa foto do? Essa Maneri? foto aí é o último Natal. O Roque já estava doente, né? Ele teve um AVC. Tá Há senta... sete meses, a senhora tá está sentada sentado me lá no cantinho, né? E aí, a gente tem os filhos, os netos, menos o, o Daniel, que mora em Chapecó. Sempre eles passam o Natal com a família da Elisandra, e daí eles vêm passar o primeiro do ano lá em casa. Então, então olha todas... mais uma vez, família reunida. É, to... a gente se reúne sempre todos os domingos, a gente se reúne. Isso, Isso... é tão gostoso essa tradição, Bom, essa tradição, tradição é tão especial. E Daí a pessoa que não é da família, mas já está quase da família, é a cuidadora, uma das cuidadoras do Roque, que está sentada ali também. Que então olha, essa que... foto é no último Natal que a gente passou. Muito bonito esse momento de vocês, Dona Neri. Agora a gente sabe que a senhora sempre dedicada, estudiosa. Construiu sua família aqui, conheceu seu esposo aqui e a gente quer saber um pouquinho como que a senhora, então, assumiu esse posto de ser professora, de dar sequência a essa sua vontade, de continuar sempre aprendendo, de passar o seu conhecimento. Foi a primeira formação da senhora, foi em? Foi em Faxinal dos Guedes. Mas na, na faculdade, vamos dizer assim, de curso já? daí aqui eu eu já não fui de imediato lá para a universidade uhum. eu lecionei no Agostinho Pereira por 26 anos, seis no, né? no ginásio na parte do ginásio e do Agostinho Pereira uh, tinha as turmas tudo esparramada porque não cabiam todos lá Sim. então em todas as, as escolas da cidade a gente a gente dava aula e daí eu tava para me formar me aposentar e eu não sabia o que ia fazer Calculei só 30 anos atrás, 30 né? O que, que eu vou fazer? Daí eu fui lá na. Tinha a FUNESP e eu comecei a fazer um curso de educação especial. Pensei, vou trabalhar lá na Pai. E daí nesse meio tempo surgiu o CEFET em Pato Branco. Uhum. Falei, ah, tá aí o meu caminho. Tá é. Daí eu fiz concurso para o CEFET. Passei em primeiro lugar em geografia Nossa. e daí lá me licionei mais 25 anos. Então tenho mais uma aposentadoria lá. Porque contando todos os tempos, eu tenho 48 anos e seis meses de magistério. Gente, vocês têm noção? É uma vida é uma toda vida. dedicada à educação, ao, a, ao ensinar, ao se doar, Porque, dona Neri, a gente pensa assim, para quem. Todos nós passamos pelos professores e o ensino. Isso é fundamental para a formação de, de todos de nós, né? Pessoas, todo ser humano. Então, Dona Neri, realmente deve ser assim muito gratificante encontrar gerações e dizer, olha, Dona Neri, profe, a professora Neri foi a professora do meu pai, foi a professora da minha mãe, e... foi a professora da minha avó. Porque ensinar é muito bom. A gente aprende muito mais do que a gente ensina. Olha que bonito e a isso. Gente e a gente tem que estar sempre estudando sempre é? estudando se os alunos perguntassem alguma coisa e eu não soubesse eu dizia amanhã eu trago essa na resposta. próxima aula a gente traz a resposta e vocês vão pesquisar também não é vamos ver quem que vai encontrar a resposta disso porque ninguém sabe tudo é verdade a gente não tem como tem saber tudo tem que ter tudo. essa humildade é, tudo vai mudando vai crescendo e também outra coisa que eu sempre dizia para meus alunos Uh, muitas coisas que hoje a gente diz como uma verdade aqui em sala de aula, amanhã depois já não é mais. Pois é. Mas vocês não vão poder dizer que eu estava ensinando errado. Porque nesse momento era essa a verdade que se tinha. Isso. É isso que se sabe disso, não é? Exato. Depois as coisas vão evoluindo. Então, o magistério, o ser professora, você está sempre estudando. E o, o bom de tudo isso, além de ensinar, é você trabalhar com os jovens, porque eles permitem que a gente não envelheça. É o futuro, né? É o futuro. Eles são jovens, uhum. eles são ativos, então você tem que acompanhar a linguagem deles. Claro que você não acompanha a evolução deles porque as pernas vão cansando, <laughs> né? A cabeça de de 50 e perna de 500, <laughs> nem sempre elas ficam certas. Mais aprendizado. Mas aprendi Mas a jovem faz a gente se sentir jovem, sabe? Faz a gente se sentir que a gente está vivo e que a gente tem que ir, né? Tem que crescer com a cidade, tem que crescer com os alunos. Eles trazem livros, eles contam história, eles viajavam, eles contavam, sabe? Coisa boa. Então isso tudo e amor assim. pela profissão. A senhora foi se apaixonando de pela ser educação, porque a gente a gente tem que gostar muito de ser professor, porque não é uma coisa fácil, né? Você tem lida ali dom, com uma sala de aula com adolescentes bem sapecas, né? Um que mais sempre do, tem aquele um mais massa do que pequinha outro, e tem aqueles que gostam de te testar, né? Sim, então você tem que ter autoridade perante eles, mas tem que cativá-los, né? Sim, tem então que tem que amar o que faz, amar o que faz, gostar do que faz, dona Nenina. Nós vamos ao intervalo comercial. O programa de hoje está bom demais. Eu quero conversar com você, telespectador. Olha, a gente vai trazer aqui muitas histórias com a professora Neri França Fornari, Fornari Bocchese. Então, você que nos acompanha em casa, hoje o programa está bem especial, nós vamos, assim, a um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente vai falar de sororidade, vamos falar sobre a Academia de Letras e Artes de Pato Branco também. Dona Neri vai contar que foi a fundadora, A gente Muitas. vai uma das fundadoras, a gente vai contar toda essa história que faz, assim... Eu tenho... Um papel muito importante na sociedade, aqui no nosso município e na região. Voltamos já, depois do intervalo. de volta com o talento de mulher, o programa que traz histórias inspiradoras de mulheres que fazem a diferença por onde passam. E hoje o nosso programa traz poesia, alegria, amizade, educação. E a nossa convidada de hoje é a professora Neri França Fornari Boquese. Professora Neri, que alegria recebê-la aqui no programa. Já falamos aí no primeiro bloco, um pouquinho da sua história, de quando veio a Pato Branco, um pouquinho do início da sua trajetória profissional. profissional. E agora, eu quero voltar agora com esse segundo bloco, perguntando sobre a Academia de Letras e Artes de Pato Branco. A senhora foi uma das fundadoras. Como que, como que foi toda essa fundação? Como que realmente as pessoas vieram participar de algo tão importante que faz tanta diferença na sociedade? Olha, é uma história, assim, muito bonita. Porque quando eu comecei a lecionar, a gente tinha que ensinar no segundo ano por que, que tinha o nome de pato branco. Uhum. E daí, o que estava escrito é que era pato branco, porque na baixada tinha o paro do homem dos patos branco E eu pensei, mas não pode? Caboclo não cria pato. É descendente do de italiano, que era a maioria das pessoas daqui, também não cria pato. E a senhora foi? E daí eu comecei a pesquisar. Pesquisar. Porque eu escrevo, mas eu pesquiso. Uhum. Né? Então a gente começou a pesquisar, conversar com as pessoas que moravam aqui há mais tempo, né? para a gente poder saber o porquê que se chamava Pato Branco. Daí eu criei uma apostila. Daí logo depois eu fui trabalhar no Núcleo de Educação. né Daí essa apostila a gente foi evoluindo, foi crescendo. né Daí quando eu fui lá para o Cefete. Eu entrei lá num projeto chamado Retorno e daí a gente começou a escrever, não é? Foi ali que eu fui escrever o meu primeiro livro, mas eu já tinha esses antecedentes comigo, não é? Essa apostila que contava a história, a história do pato, é de pato Branco, Branco, em cima daquilo que eu pesquisei, porque quando a gente ensina nem sempre a gente consegue ensinar o que realmente é porque cada um tem a sua visão e às vezes a gente não tem condições de saber tudo sobre aquele determinado Sim. assunto, mas a gente tem que procurar o mais parecido o embasamento possível, né? Então foi isso que eu fui saber o porquê do nome de Pato Branco. E agora todo mundo tem essa curiosidade. <laughs> Professora Neri, o porquê de forma assim bem sucinta... Porque Pato Branco? É, agora a gente vai descobrir. É muito interessante porque é Pato Branco por causa do rio Pato Branco. Do e rio. E o rio Pato, Pato Branco. Branco nasce lá no município de Mariópolis. E agora? E não passa nem dentro da cidade, né? Ele faz divisa. <laughs> e quem deu o nome para o rio que se chama Pato Branco foi um caboclo. Então uma coisa assim que me irritava quando as pessoas diziam ah, os caboclos não trabalharam foi quando os italianos chegaram aqui que isso aqui começou a progredir e não é verdade né porque até o nome foi um caboclo que morava em Clevelandia né? o João Arruda que deu esse nome porque ele foi abater um pato que a... ele tinha visita para o moço e o pato não cozinhou de, Olha, jeito, de jeito nenhum, né, o pato não cozinhou, daí, certo, comer uma polenta com queijo aquele dia. E daí ele, ele ajuntou o resto do pato e foi jogar na água. E, e lá ele dormiu. E daí ele sonhou que um pato branco passou voando, questionando ele: "Por que que ele tinha batido, abatido um pato?" <laughs> daí ele disse: "A partir de hoje, esse rio vai ser o rio do Pato Branco. Olha né? então, só! Então, Caboclo que deu esse nome, um rio que nasce lá em Mariópolis, e o Caboclo era de Clevelândia, né? E o nome veio aqui para Pato Branco. Nossa, você aí é de casa, sabia dessa história? As pessoas... A origem aqui do município de Pato Branco, a origem desse nome, por quê? É, a dona pessoas Aneri não sabe. Sabe, porque... As pessoas acham assim interessante, mas lá, pato branco mora lá em Pato Branco. Por que pato branco, né? Sim, e aí está a origem do nome. Aqui está a origem do nome. E não a senhora é porque... fez muita pesquisa para isso. Muito, porque não se criava pato. Porque o pato é uma ave muito difícil de criar, né? E é uma ave de arribação. Então, tinha as aves de arribação, os patos que passavam por aqui, começo do de inverno, depois eu embora no verão, não é? Então havia essa transição de patos, mas não era uma coisa que era criada aqui, porque Sim. não é uma ave fácil de criar, não é. E aí então aí nós a temos a a nossa bela pato branco, a nossa né? bela pato branco com a graça de Deus, a graça de Deus, uma cidade que se fez tão rápida que cresceu, mas por que que essa cidade se fez tão rápida, não é? A gente tem tinha Luiz Pastoriza, que era lá da Argentina. Uhum. O Mercosul também começa aqui, ó. era lá da Argentina e vinha colher erva-mate aqui, em Pato Branco. E os caboclos daqui, que eram os brasileiros, que colhiam a erva-mate, é não É mesmo. E daí os argentinos levavam para lá e de lá ia para a Europa. Então, eu sempre digo que a origem do Mercosul tá aqui. Também foi aqui na nossa região. Tá por aqui, né? É só você buscar a história e fazer ah, os juntar, entrava, juntar, a usar quebra-cabeça não é que você consegue entender isso daí eles podavam as ervateiras e eles e um desses caboclos era casado com a ana maria cordeiro quem e é ela era professora professora foi a primeira professora de pato branco ana maria cordeiro ana maria cordeiro e ela dava aula bilíngue ela dava aula em português para os caboclos uhum. que moravam aqui e dava aula em espanhol isso para os filhos dos argentinos que vinham aqui colher as ervateiras. Quanto conhecimento hoje aqui no programa Talento de Mulheres que Esse é um intuito, professora Neria, a gente fazer esse bate-papo descontraído e que coisas lindas que a gente está descobrindo sobre as nossas origens, sobre a nossa história. A nossa história, é a que nossa história. Ana Maria bom. Cordeiro, ela era filha de um, era a esposa de um carroceiro. Daí, quando uh, foram embora daqui, né? No Luiz Baturiza voltou para a Argentina, ela foi embora junto. Né? Da Mas exemplo, ensinou muita gente. Muita gente, porque a, ela tinha sala de aula na casa dela. A sala de aula, no começo, era na casa do professor. Né? Nossa. E dá aula, tu vê? Dá aula bilíngue. Dá aula bilíngue em espanhol em mil, e em português. É, em português. É, lá no início do século passado, né? Nossa. 1910, 1913. Bem à frente ao, ao tempo. Bem à frente do tempo. E a senhora sempre, então, teve essa... É, a vontade de falar sobre literatura, pesquisar, a trazer então informações, né, para as pessoas, conhecimento. desde a história de Pato Branco a senhora foi pesquisar, então teve então publicado o seu primeiro livro. Foi em que ano? Isso? A gente fez, a gente quando entrou a apostila eu fiz quando era comecei a licionar, uhum. né? Em 1957 eu fiz para os meus alunos. Né? Daí, quando eu fui trabalhar no Núcleo de Educação, a gente reproduzia essa apostila né? e enviava aos outros municípios, aos outros lugares. Uhum. E quando a gente entrou no, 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 no então Cefete, né? a gente tinha que uh, contar, uh, isto, era um... Era um rodo do Cepete, você tinha que escrever sobre a história. Daí, como eu já tinha esses escritos, e o professor Citilo também já escrevia, não? ele já tinha o patalvo dele, então a gente a gente se juntou lá e a gente começou a escrever sobre a história do Bato Branco. E eu é que fazia as pesquisas. Então, os primeiros livros que saíram, não é? a gente tem que pesquisava. Então, a gente conversava a gente ia nas casas das pessoas e o que era que era bonito que era interessante porque o povo ajudou a escrever a história eles diziam agora eu vou levar a senhora lá na casa do fulano vai contar porque que da chuva de carne lá da cruzilhada lá na casa do fulano que vai contar porque do alambique, não é então, o, o povo todo quis escrever essa história. Que bonito. E eles isso. contavam, contavam com, com alegria para gente, né? As primeiras entrevistas que a gente fez, a gente tentou gravar, mas depois não deu certo. A gente escrevia. Uhum. Daí eles diziam assim: agora não escreva nada, agora eu vou contar isso. <laughs> daí a gente pensava: por que será? Mas daí quando tu ia entrevistar outra pessoa, você descobria por quê. O porquê daquela história. O porquê daquela história, que né? Legal. Porque a, a, ninguém é anjo, não é? E ninguém é santo. E as, Muitas histórias. E as histórias aqui de Pato Branco, é, é aquela coisa dos descendentes de italiano que vieram lá do Rio Grande do Sul para cá, os caboclos que moravam aqui, né que eram sempre mal vistos pelos italianos, como quem não queria nada por nada, mas eles queriam, eles que fizeram história, eles que plantavam, eles que colhiam. Não é? Os porcos daqui eram levados tropeados até o nome da vitória tropeados eles iam andando Nossa. né uma tropa de gado e, e as pessoas ajudaram assim com alegria com satisfação que a gente escrevesse né então a gente tem os livros do retorno que conta a história daí os professores diziam assim para mim mas eu não consigo achar lá no retorno né que está isso né que está aquilo porque o professor Cetilo escreveu assim de forma romanceada, ah, colocando entendi. a história original, correta, uhum. mas dentro de outras histórias. Daí eu escrevi o primeiro livro de forma bem didática, ano por ano, sobre uhum. a história de Pato Branco. Não é? Que bonito. E, inclusive, nós temos aqui algumas medalhas, umas medalhas importantes de conquistas aqui da senhora. Que medalhas são essas, dona Neri? essa medalha aí eu ganhei na até fazer na, Inor, na consegue no fazer aqui, de lá, vereadores uh, pelos serviços prestados ao município de Pato Branco não é? É, foi uma noite assim muito memorável porque o auditório estava cheio estava foi completo, em 2012 né? isso e uh, o vereador Fazia tempo já que, que, que ele tinha dado isso, mas a medalha não tinha sido entregue ainda. Ele dizia, só não quer mais receber a medalha. Eu falei, quero sim. Quero, quero sim. E essa? Essa aí eu recebi lá da Itália, faz uns 15 dias. Olha, é, recente eu recente aqui. Eu escrevo para uma revista lá e tem livros também de lá. A Nossa, que que, que coordena isso aí ela é de São Paulo. Menção né? é de honra. Né? Menção Rosa uhum. lá da Itália essa, aí essa também... da Itália essa também é da Itália essa também é da Itália vem comigo Inor então é algo assim que deixa a gente feliz né porque a gente vê que tô com o todas as, dificulda as dificuldades de escrever a gente conseguiu superar e Muito agora legal. essa semana que daí não é dessas aí é da Literarte, que foi o primeiro lugar que eu digo que eu saí de Pato Branco que eu escrevi fora aqui do pessoal daqui, uh, uma, um dos escritos que a gente fez sobre a fauna brasileira uhum. e que foi levado lá para a Romênia, né? daí o presidente de lá, que não é bem presidente, não é porque há uma mistura lá de, de várias Sim. culturas políticas, ele vai editar, a própria Romênia vai editar em romeno, na língua romena, um livro com que esses honra, escritos, hein? né? Que honra poder então, passar o conhecimento. Então, o um escrito rompeiras. meu, que era uh, sobre a lontra e seus filhos, não é? Então Do vai fauna. ser traduzido lá na, na Romênia, que Romênia. isso que honra, ai, me deixou muito feliz, né? Dona Neri, temos fotos, temos algumas fotos, podemos relembrar aqui produção. Ah, temos esse livro, esse é muito especial. <laughs> Esse é muito especial. Essa é, é a nossa obra-prima. Inclusive, ah. eu tenho aqui, deixa eu até mostrar que a dona Neri trouxe para mim. Essa aqui foi a, a primeira. Esta é a edição de um livro só. Olha só. O, o Frenelso foi lá na universidade, né, porque a gente trabalhava lá no Retorno, e queria que o professor Citilo uh, escrevesse uh, contando a história dos franciscanos que iam comemorar os 100 anos aqui nessa região e daí nós voltamos da, voltando da hora do recreio ele fez assim para mim e para Beth para Elizabeth vocês duas venham cá então eu falei para Elizabeth <laughs> meu Deus o que será que nós fizemos né porque ele foi nosso professor sete anos sim, né sim. daí ele disse ó o, o Fernãoso veio aqui e vocês duas é que vão escrever que a onda, história hein? vão escrever essa história vocês meu Deus mas era para escrever ali o ano seguinte e a gente fez uma pesquisa de sete anos uhum. Nossa, que então está é, um compilado de sete anos sete de toda a história. É, tá olha só. Daí, quando eu fui a Brasília para o Encontro dos Franciscanos, a universidade fez esse livro. Esse livro foi feito lá na universidade. Lá na universidade Forma, mesmo. mesmo. Foi o Jamur que fez, assim, sabe? Mas eu ia levar para Brasília para poder mostrar o livro lá. Só que daí para a gente editar ele nessa forma ali como a gente Aí queria, foi... um livro grande é muito caro e patrocínio é difícil. Daí o lá, aqui na TV Sudoeste a gente veio aqui uma tarde e o não, o Paulo da Imprepel, já tinha dito para mim: por que que vocês não fazem o livro assim em formato de livro mesmo, tá? Formato pequeno. E aí veio esse aqui. Daí veio esse aí, em que Or. é o que está lá dentro for, for daquele, no formato de livro. E daí aqui, uh, o Frei, que era o Frei Clésio, né? Sim. ele resolveu patrocinar. E a gente escrevia né, a história dos franciscanos, e a gente levava para o Frei Policarpo, para o Frei Nelson, para ver se estava de forma correta. Olha que momento lindo esse! É? Professora, Nerí. Aí o Frei, Frei Policarpo, quando ele foi visitar a gente lá na academia. Sim. Lá na biblioteca a gente tem uma sala, que é onde nós temos a nossa academia. Como que surgiu a Academia de Letras aqui de Pato Branco, Neri? A professor Citilo e eu, o Rude, o Neri que trabalhou para a e trabalhou aqui, a gente foi convidado. Para a fundação da Academia de Palmas. Uhum. Né? a gente tinha esses escritos, esse desenvolvimento, então, quando foi fundada a Academia de Palmas, a gente foi ser acadêmico lá. Daí, se fundar em Palmas, então vamos fundar em Pato Branco, não é? Olha Vou fazer uma academia aqui. E o Túlio Vargas ele, ele tinha como objetivo uh, fundar várias academias no interior do Paraná. Então, a gente começou a se organizar. E acabamos fundando a nossa Hoje academia. Hoje são quantos membros, atualmente? A gente já tem as 40 cadeiras, porque segue o, o mesmo exemplo da academia francesa. Uhum. As 40 cadeiras, mas aí já tem os falecidos, né, que a gente já vai ter que colocar outros membros. Temos alguma foto na produção que remeta... Há ah, um momento especial. Que momento foi esse? Esse aí, quando eu recebi ah, essa medalha, medalha. o então, vereador que dedicou a medalha para mim certo. Aí com a Pelerine, né? Sim. Essa aqui é a camiseta que a gente usa no dia a dia. No dia a dia. E aí, quando é um momento solene a gente usa a pelerine que bonita né? a pelerine hein? que ela também é muito bonita quando a gente faz os encontros no Paraná ela chama atenção as pessoas dizem mas que pelerine que cap... bonita que, que vocês têm né quem e... foi que idealizou quem foi que fez e fazer parte de toda essa história e fazer parte da academia de letras realmente é uma honra é uma e são honra grandes grande. pesquisadores e, é, e a, a nossa academia ela ela agrega as pessoas de pato branco sem sem ser pelo lado financeiro mas sim pelo lado intelectual tem muitas academias do Paraná que elas são academias assim mais fechadas uhum. né? nós por exemplo aqui vamos nas escolas a gente dá aula para os alunos a gente fala sobre a história de pato branco não né? ah, a gente Tem foi, um quando muito... eu fui presidente, houve um tempo assim que a academia quase se foi. E eu dizia para o Jurema, nós não podemos deixar a academia morrer, de jeito nenhum. Temos que trabalhar para que Daí continue. Nós trabalhamos naqueles né, anos ali com poucos, pouquíssimos membros, colocamos a academia de Pato Branco na Alca que é a Associação das Academias do Paraná né? a gente foi convidado para fazer parte a gente fez uhum. a gente sempre foi nos encontros das academias né então a gente conseguiu elevar o nome da nossa academia junto com o nome de Pato Branco nas academias do Paraná nossa que trabalho bacana olha trabalho bonito professora Neri que bom nos conhecermos tanto da origem de Pato Branco, de toda a história, de todo o percurso que foi vivido para que se chegasse hoje ao desenvolvimento dessa cidade tão especial que é a nossa capital nossa, aqui do sudoeste, Oeste. e é muito trabalho, são muitas pessoas que são responsáveis por tudo isso, e nada melhor do que nós aqui, ó, tirarmos o chapéu e agradecermos essas pessoas que fazem e fizeram, que fizeram a diferença, a né? que Fizeram a história de Pato Branco. Gente, nós vamos ao um intervalinho comercial, ó, vem comigo porque daqui a pouquinho a gente volta com o um assunto dado e muito mais, hein? Não perca o programa de hoje, ó, no seu terceiro bloco, tá? Especial. Continue conosco. De volta com o Talento de Mulher. Muito obrigada pela sua companhia, você que nos acompanha nesse Sudoeste, querida, você que nos acompanha pelas nossas redes sociais. Olha, um beijo no coração a todos que nos acompanham pelas nossas redes. Tem muita gente que nos acompanha fora do país, dona Neri. Muita gente que nos acompanha em outros países, outros estados que querem conhecer a história de pessoas que fazem a diferença na sociedade, na vida, que tem um, um papel importante. Então, assim, a você que nos acompanha nessa noite, um beijo no seu coração, muito obrigada. E, claro, curta, compartilhe os nossos conteúdos aí no nosso portal selinalta.com.br, nosso YouTube também, e sempre, né, fique ligadinho aqui na nossa programação. Damos sequência com a professora Neri Bochese, que está conosco hoje. Aprendemos tanto aqui, olha, eu vou falar, dona Neri. Prof. Neri, Prof. Neri. <laughs> sabendo das origens, por que o nome de Pato Branco, gente? Como começou essa história? Como que foram as origens do município? A gente aprendeu muito hoje aqui no programa. Primeira professora aqui do município, como que era o nome mesmo? Maria Ana Maria Cordeiro. Ana Maria Cordeiro. Então, muito aprendizado aqui no programa de hoje. Professora Neri, para a gente dar sequência ao nosso bate-papo... O que, que a senhora gosta de fazer nas horas vagas? Porque eu sei que a senhora tem uma vida que tem envolvimento no Rotary, em várias entidades, a senhora tem um trabalho de altruísmo também, de dedicação, além da Academia de Letras e Artes aqui de Pato Branco, que a senhora trabalha com muito afinco também. É, já é aposentada Isso há vai. tantos anos. Há sete anos. Há sete anos. E continua trabalhando em prol dessas entidades. Tem o seu esposo também, que demanda muita dedicação, mas a senhora, quando tem, tem aquele tempinho, e eu vou dizer assim, será que a senhora gosta de ler? <risos> <risos> será que naquele momento de descanso a senhora gosta, ah, vou pegar uma, uma outra literatura? O que a senhora gosta de fazer? Olha, a leitura é um vício. <laughs> Imaginei. Se a gente não lê, a gente fica triste, né? eu não durmo sem ler. Vício maravilhoso esse, esse então, bom. Estou sempre lendo, porque é, se você não ler você fica alheia, não é? Uma coisa assim que me deixou muito triste é quando acabou o jornal O Pato Branco. Então, você está lendo, você está voando, você está indo para outros países, você está aprofundando o seu conhecimento, não é? Porque tem vários tipos de literatura. Mas toda a literatura ela sempre traz um conhecimento. Tudo agrega conhecimento. Mesmo para gente dizer, ah, eu não acredito nisso, não é? Não é isso que eu quero, uma você. Isso para divergir de opinião. É para a gente poder ler e também eu não consigo uh, ler um livro e não gostar da leitura parar, não é? Eu termino de ler. Finaliza sempre. Sempre. Essa é uma lendo. dica. E eu faço parte de um clube de leitura de pato branco, não é? Que é chamado Egéria. Daí todo o mês a gente tem um livro para ler. Daí no último sábado que do mês, atenção. no último sábado do mês das duas ah, das 14 às, 14 às 16 horas a gente debate é, sobre o que foi lido. E uma coisa assim, interessante é que a gente lê o livro, daí a outra pessoa com ah, com ah, mas eu vi isso, eu vi aquilo. Falei Mas como é que eu não vi, não é? Então ninguém lê do mesmo jeito. Né? A interpretação, muitas Cada vezes. um que lê, de acordo com a sua história de vida, com, com, sua, uhum. com o seu conhecimento, enxerga uma faceta. Gosto de ler, gosto de escrever, porque escrever. Uh, primeiro você tem que ter leitura para poder escrever. E a senhora gosta de escrever manus, manuscrito? Não, agora ou eu, agora no computador? Eu, eu falar... agora eu escrevo no computador por causa das minhas deficiências gramaticais. <laughs> Mas quando eu estou num lugar assim que não tem, né, computador, a gente viaja do lugar, eu pego a caneta e eu escrevo. Olha né? só. Então eu gosto muito de escrever. Então estou sempre lendo e sempre escrevendo. Né? Sempre aprendendo e, e sempre ensinando. E não, eu não, não faço só poesia, né? Eu escrevo contos também, né? Escrevo histórias, né? Sempre São public... quantos livros publicados hoje? Eu tenho o livro do Frepoli Carpo, tá pronto. Ah é? Já é, é. fiz o livro do Frepoli Carpo. Fui muitas vezes lá entrevistá-lo. E é um livro diferente, porque não tem como separar a história do Frei Policarpo da história de Pato Sim, Branco. Sim, a história de Pato Branco também. Então, eu, fui, eu comecei com a família lá na Europa, né, lá na Itália, vim para Santa Catarina, depois vim para Pato Branco. E daí fiz ano por ano o que o Frei Policarpo fez aqui em Pato Branco e o que aconteceu na cidade. Então, é um livro que agora só tá, falta organizar ele para daí. Ó, oh, tem novidade, então. pode diagramar ele e, e lançar, não é? Agora, a gente tem todo ano o Encontro das Academias do Paraná e agora este ano vai ser aqui em Pato Branco, não é? Olha que evento então, importante. Então, vamos ver se a gente consegue até lá. Nem que a gente não consiga lançar o livro até lá, mas ao menos o primeiro livro, né? assim, de forma... Sim tirada do computador, uh, que a gente possa mostrar esse livro dele. São quantos livros no total, então, que a senhora tem? Que eu tenho... E são escrito. traduzidos em outros idiomas também? Uh, essa semana eu fiquei sabendo que um dos meus escritos vai ser traduzido na língua romena. Sim. Me deixou muito feliz. Eu tenho português, que é não só o português aqui do Brasil, mas português lá de, de Portugal, porque é, são línguas irmãs, mas elas não são bem sim né? Elas têm espanhol, tanto lá da Espanha como da Argentina, em inglês, em francês, em italiano. Nossa, quanto conhecimento, quanto aprendizado. Assim, a senhora também aprende com tudo isso? A gente aprende. E eu tenho, eu tenho os livros, por exemplo, esse livro da presença franciscana, está em todos os continentes. Todos os continentes. Eu só gente, não é... tenho o livro ainda lá na Antártida. Mas eu espero que eu consiga entrar em contato com uhum. alguém que vai para lá, né? Não. E que a gente tem que porque lá na Antártida, na, na parte do Brasil que está lá, eles têm uma biblioteca, né? Então mandar o livro da presença franciscana para lá também. Com certeza é uma honra é uma ter honra os, os escritos em todo em os, todo mundo em todos os todos os continentes tem uhum. um país que tem o livro. Sim, nossa, que que bonito. E agora chegou aquele momento especial? O que vem por aí, produção? No ar, assunto dado. Ah, chegou aquele momento, professora Neri. E olha, eu vou te falar aqui: o nosso dado ele é muito famoso, viu? Esse é um, um, um elemento muito importante aqui do nosso dado. programa. É, vamos jogar o dado é o nosso assunto dado. E como a gente já havia conversado, professora Neri. A senhora jogará, então, o dado e em cada face que sair, a senhora vai contar uma pequena história, tá? Topa jogar o nosso dado? Como que eu vou fugir daqui, Não, né? Não tem como fugir da Neri. Venha Não. comigo, então. levante por favor, aqui. A senhora pega o dado, então. Nós temos em cada face, tem um tema, né, gente? Vocês aí de casa já conhecem? É futuro, êxito, motivação, força. Tem também o nosso sonho. assunto livre, o sonho. para a senhora sentir já para... Vamos lá? Que rufem os tambores, então. Olha só, foi longe. Assunto livre. Vamos cá. O Felipe... Vou aqui, ó, vou aqui, ó, bem aqui, ó. Ó, foi longe! Foi longe, foi longe o nosso dado. Assunto livre! Dona Neri, a senhora agora pode falar sobre um assunto livre. O que a senhora gostaria de falar? Uma mensagem para os nossos telespectadores, para quem está em casa, para quem trabalha com educação, de repente as pessoas que têm vontade de trabalhar com a educação, que mensagem que a senhora tem para passar nesse assunto livre? Eu digo assim que ser professora, ser professor é você conseguir fazer com que a criança, com que o adolescente, com que o jovem sonhe e pense. E vai em busca do conhecimento porque sem conhecimento a gente não é ninguém né A gente tem que ter um conhecimento para poder saber das coisas para não pensar que era a criação de patos, né Então você tem que buscar conhecimento e o homem ele sempre buscou conhecimento desde que ele desceu das árvores não é? ele saía para caçar, sair para buscar, ele tinha que saber uma direção para que ele ia, Exatamente. depois para ele voltar, não é? E daí quando ele já foi para dentro das cavernas, eu sempre digo que ali tem um papel muito importante, ali começou a humanidade do ser humano. E ali tem o papel da mulher, não é? Ah, foram os homens que inventaram, foram os homens, homens que fizeram isso. Não foi o homem ele saía para caçar e a mulher ficava com os doentes, com os idosos, com as crianças, dando suporte para que fizesse ele daí ele ela fizesse criou, isso. ela quem criou a agricultura, porque ela observava que se jogava semente nascia uma planta igual, então desse desse fato vem a sobrevivência humana, porque se não tivesse surgido a agricultura a gente não ia passar, eternamente estar tá indo busca de alimento Exatamente, por aí. Exatamente, né? ele uma subsistência. E a humanidade do homem, porque ele ia caçar, mas ele voltava. Né? Ele voltava para trazer a carne para quem tinha ficado. E daí também sempre dizem: ah, a primeira ciência que surgiu foi a matemática. Eu digo que não, porque foi a geografia. A porque geografia. se ele não tivesse o conhecimento da direção, aonde que ele ia caçar? E depois da caça feita, para onde que ele ia voltar? Isso é geografia. É espaço? Exatamente. É espaço, né? E esse amor, né? Porque se é amor, você ir lá caçar podia ir lá caçar comer e ficar por lá, né? Mas ele voltava para se encontrar com aqueles que ele tinha deixado na caverna. Então essa humanidade do ser humano nasce é assim desse agendamento do homem e da mulher. A mulher que criou a agricultura, não é? A mulher que, que começa a ensinar o amor, não é? Como conviver. E o homem que vai caçar, mas que volta, não é? Que olha quanto conhecimento, gente. Eu falo assim que hoje nós estamos agregando muito de falar aqui com o nosso telespectador aqui Professora Neri, essas coisas hoje de tantas pessoas que estamos acompanhando, nem, muitas vezes nem pararam para pensar sobre isso. sobre isso. E agora a senhora trouxe para a gente. E quanta coisa a gente vai ligando, vai aprendendo. Quanto aprendizado no programa de hoje. Então essa é sua mensagem no nosso assunto livre, do nosso assunto dado. Nós vamos ao intervalo comercial. Gente, ó, o programa está demais. Ainda tem mais pedacinho. A gente volta já já. <music> volta com o último bloco do talento de mulher. Muito obrigada a todos que estão ligadinhos aí conosco nesta noite especial. Hoje temos uma participação muito, muito bacana com a professora que chegou aqui em Pato Branco na década de 60, professora, escritora, Isso. seus livros publicados em vários idiomas, gente, por quase todo mundo em todos os continentes. Todos Não é continentes professora. Tem a presença Francisca. Olha que legal, muitos livros publicados e que honra, que alegria recebê-la aqui no programa, professora Neri. Que a professora a gente fala assim, ah mas a professora acho que é formada em história, tem que ter outra formação porque ela tem busca tanto conhecimento. É geografia sua é primeira formação, não é professora? Formação geografia. É, olha só, que história bonita. Professora Neri, para a gente encerrar o programa eu gostaria que a senhora deixasse uma mensagem para todos que nos acompanharam, que hoje conheceram, temos tantos jovens, que de repente hoje que a gente conversou aqui, falando sobre a história de Pato Branco, sobre as origens, nem imaginavam. Aprenderam muito com o programa hoje, conheceram um pouco da história da senhora também, e quantas gerações que estão nos acompanhando hoje também estão aí. Que saudade da professora Neri. É, não é, professora? Então, é. que mensagem a todos que nos acompanham? Eu diria sim que a gente tem que amar muito a cidade da gente, não é? Não só a cidade que a gente nasceu, porque hoje a gente já tem Pato Branqueza, mas quando eu cheguei aqui não tinha, era um que outro, porque eram todas as pessoas que vinham de fora. Uhum. Então, você tem que amar a cidade onde que você está muito muito e amar a cidade que você nasceu seja que você está morando ou de onde você veio e você tem que também saber a história do local porque às vezes a gente imagina as coisas mas elas não são bem assim não é Pato Branco era muito violento era uma localidade assim muito violenta eram mortes e mortes e quem conseguiu amenizar a cidade foi a presença dos franciscanos aqui, por isso o nome do nosso livro, que é a nossa obra-prima, né? A presença franciscana. Então, os, os freis que vinham lá de Santa Catarina, primeiro vinham lá da Itália, para cá da Alemanha vinham para cá e chegaram a Palmas e de Palmas eram para cá, eles que trouxeram a paz e o bem. Então, paz, essa é bem. paz e esse bem fez com que o povo de Pato Branco fosse gostando do local. Não fosse mais um refúgio só de que quem que fugia do Rio Grande do Sul, de São Paulo, da Argentina, do Uruguai, e viesse se esconder da polícia Sim. aqui. E, com, e você tem que amar esse local. E porque a evangelização, é um... dos, do Aí dos evangelização dos franciscanos. Né, toda a evangelização dos franciscanos fez toda a diferença. E Pato Branco, eu digo, dizia em sala de aula, que é o que é hoje, essa cidade que se formou tão rápida por causa da presença dos franciscanos. Quando o Frei Policarpo, que eu fui aluna dele, falava para a gente que ia trazer uma televisão para cá, a gente nem imaginava muito bem o que era a Nossa, televisão. Um visionário, né? para Então querido, esse saudoso. sonho de fazer a cidade crescer, a, a rádio Selinalta que antes era a rádio Colmeia, é que agregava as pessoas, né? Que dava as notícias, que buscava esse conhecimento e essa paz e esse bem que foi transmitido fez com que esse povo que às vezes era muito violento, não é? Que partia sempre, pra, deixa para lá. E conseguiu conviver, não é? E a gente pensar na idade de Pato Branco é tão pouco tempo. E olha a cidade que a gente tem hoje. Olha as universidades, olha as escolas que nós temos aqui. Por quê? Porque o povo que veio morar encontrou esse carinho, encontrou essa paz aqui e conseguiu deixar o seu lado lá não tão humano, não é? E conseguiu trazer o progresso para cá. Então, que a gente chame muito o Pato Branco, porque é uma cidade que se fez como qualquer uma das outras, mas ela é peculiar. Ela que tem bonito. uma diferença muito grande. Professora Neri, muito obrigada pela Eu sua participação. Fico muito feliz por dividir conosco a sua história de vida, a sua trajetória profissional, que foi tão importante e que tem um papel muito importante na formação também da nossa sociedade da nós, patobranquense, pato-branquense. E por todo esse mundo com as suas obras também. É, é o nome de Pato Branco que vai. Porque Exatamente. não é só o nome da gente, né? Junto com o livro, então tá o nome é de Pato Branco. Muito obrigada, professora. Eu que agradeço. E obrigada a você que esteve conosco, o programa chegou ao final hoje, olha, foi bom demais, ficaria aí um tempão ainda com vocês, conversando, falando das histórias, porque o nosso programa é feito assim, né, é feito com todo carinho, para todos que nos acompanham em casa, é para toda a família, professora, e que honra para mim, para poder estar junto com vocês. Todas as semanas, levando é uma boa história, contando essas histórias Faz que finitas. são tão importantes, de mulheres que fazem a diferença. Prof, eu vou agradecer agora os nossos parceiros aqui. Quero mandar um abraço especial lá o pessoal do Salão, a Adriana Borge, que sempre cuida lá do meu cabelo. A Letícia Borge também na Make, ó. Caprichou, hein, Leti? Tá lindo. Ficou legal, né? Ficou bonito. <laughs> Também é o pessoal da Tulipa Flores, a Juliette, o Rafael, a Fran, a Emily. Tudo em buquês, arranjos artificiais, cestas personalizadas. O pessoal lá fica atrás da matriz São Pedro com os ornamentos aqui do nosso estúdio, tá bem, gente? E nos próximos programas conheceremos mais histórias incríveis de mulheres talentosas que fazem a diferença por onde porque somos talentosas por natureza. por natureza. Não somos, professora Neri. Somos a mãe, né? Isso mesmo. Somos mães, somos esposas, somos profissionais. Então a gente fala assim, ó: inspire, mostre seu talento. Eu espero você na próxima semana, tá bom, ó? Beijo para todos. Um tchauzinho pro nosso telespectador. Até a próxima semana, gente. Fiquem com Deus, ó. Beijo. <laughs> Foi um prazer, vamos indo?